dos mais importantes prêmios do Judiciário, Inovar está na 14ª edição. A cerimônia de lançamento foi nesta quinta-feira no Superior Tribunal de Justiça. Identificar práticas que contribuem para o bom funcionamento e modernização da justiça brasileira. Foi com esse objetivo que o prêmio Inovare foi criado em 2004. O Inovare é um instituto preocupado não só com o poder judiciário, mas com a cidadania brasileira. São novas práticas, novos modelos, novas exercício de atividade do Ministério Público, da magistratura, da advocacia, de todos que estão envolvidos com a justiça de melhor qualidade, produtiva e, sobretudo, que possa atender os anseios do cidadão. O desafio do Inovare é persistir na sua ótima tradição de eficiência. Nós podemos dizer, sem exagero, que o Inovare é uma instituição que deu certo, né? Emplacou, pegou. Exatamente porque é fiel às suas finalidades. A cerimônia de lançamento da 14ª edição do Prêmio Inovare contou com a presença de ministros do Superior Tribunal de Justiça, do Supremo Tribunal Federal, desembargadores, juízes, autoridades e profissionais do meio jurídico. A presidente do STJ, ministra Laurita Vaz, foi quem abriu a cerimônia. O Prêmio Inovare, ele renovou o judiciário. Ele traz todos os anos temas tão importantes e as pessoas que concorrem são tão criativas que trazem também trabalhos inéditos que têm realmente inovado no judiciário brasileiro. Desde sua criação, o Prêmio Inovare já analisou e julgou mais de 5 mil práticas de todos os estados brasileiros. São ideias que, quando aplicadas, colaboram para que o judiciário cumpra seu papel em todas as esferas da sociedade. Em 2009, por exemplo, o STJ recebeu seu primeiro Prêmio Inovare com a prática Justiça na Era Virtual, para acabar com os processos em papel. Hoje, 90% deles já estão digitalizados. O Prêmio Inovare é importantíssimo, porque no Brasil surgem diversas práticas que contribuem para o aprimoramento da justiça. E com o destaque recebido pelo Prêmio Inovare, elas tomam musculatura e começam a ser aplicadas em outras regiões, tanto do estado quanto do país. As inscrições já estão abertas e podem ser feitas até o dia 15 de maio no site do Inovare, nas seguintes categorias: tribunal, juiz, Ministério Público, Defensoria Pública, Advocacia e Justiça e Cidadania. A comissão julgadora também poderá premiar uma iniciativa relacionada ao sistema penitenciário.